No Paraná, um valentão foi... Perdão. No Pará. Geografia, eu fui falar da geografia do Coringa. É. Mas castigo em gente é pior do que em bicho. Eu pago pela língua, né? Já percebeu? No Pará. Um valentão foi preso em flagrante por agredir a esposa. A vítima estava desesperada e com medo de morrer. Ele tão valente, que até xingou a equipe de reportagem. Aí é demais. Passou do limite, né? A minha equipe, Elis. O meu repórter, Elis. Ele xingou, Elis. Não. Jamerson Santos, conta, vai. Ei, o Jamerson é bom repórter, viu? O repórter é bom, o Jamerson. Bom. Ele foi lá, o cara esculhambando ele. Sim, mas é assim que você trata sua esposa? Ei, o Jamerson foi bom. Ah, cara do vagabundo. Isso fuma maconha? Não, ele come maconha. Ele come. É. O povo não bota orégano na pizza, ele bota maconha no rabo dele. Cabra safado. Agora, eu quero a cena quando ele chega na cela. Elis, bota aquela cena quando o policial vai entregar ele na cela. Vejam que cena triste. Olhem pra cara do vagabundo na hora que vai deixar ele na cela. Presta atenção. Olha, ele aí tá brabo. Tá esculhambando a polícia. Ei, ele disse que vai dar na cara da polícia. Olha. Dá merda nenhuma. Deixa aquela cena... Mandou o repórter pra casa do... Agora vejam, deixa ele chegar naquela cela. É, a cena tá voltando. Deixa ele. Por favor, leva aquela. Assim, até o momento que o policial chega e diz: vamos, seu apartamento. Olha, vejam, na hora que ele entrega a chave da hospedagem. Né? Olha, vejam só. Olha, vai levar ele. O corredorzinho. Delito. Isso, vai levar ele pra descansar. Momento, né? Pra no apartamento. Presta atenção na cara dele agora. Olha, essa é a cena. Presta atenção. E eu vou entrar aí. Olha, veja, viu? Olhem na cara dele. Olhem na cara. Olha, veja. Eu vou dormir aqui, Olha. Eu fiquei com dó. Eu juro a vocês que eu levava pra casa. Não, faço não. Vou dar um banho nele. Vou levar lá pra casa. Cabra safa. Isso é bom, negão lá dentro com ele deitado. Né? Os dois na mesma cela. Os dois. Ele dá uma de brabo. Vou dar em todo mundo. Eu digo, boa, agora eu quero ver. Eu digo, agora esse cara é macho mesmo. Hein? Esse é macho. É machucado, só bate na mulher dele. Você ouviu o que a mulher dele disse? Tome atitude enquanto é cedo, porque esse mata. E você, moça, está aí apanhando do marido, do namorado, sendo humilhada, ouvindo palavrão, sendo humilhada diariamente, verbalmente. Manda esse cara pra merda, homem. Ei, psiu. Homem é igual a ônibus. Você perde um aqui, daqui uma hora vem outro. Escreva o que eu estou dizendo. Homem é igual a ônibus. Fica aqui paradinha. Vai demorar um pouquinho, mas vem outro. Isso é a vida toda assim. Ou vai fechar as empresas de ônibus, né? É igual um homem está... Oxi! Outra coisa. Você não é lanterna para ele só lhe procurar de noite? Você, mulher, seu marido só lhe procura de noite? E a lanterna, né?